suma no suma familia, suma amigo. Mas aí ele pega só na lado de Jomaf. Ele pega só na lado de Jomaf. A minha fala um coisa. Bom filho que não dá saída. Só por Deus enganar. Nunca que Deus quer enganar naquela. Uma peranca, peranca, vá. Só por Deus enganar. E entra na água de Umaru se sacou em balão. Problema um cuida, é problema que tem comigo. E na falei, é de brincadeira. A mim se recal de um gago com cargos. E ele quer rapazinho. Que rapazinho aí anda no mundo. E fala com ele que vai ser o próximo presidente da República. E quando é que o mundo tudo se preocupa? Porque 65% da população de Guiné-Bissau é muçulmanos. Ele que tem. E ele, e que 65% da população muçulmanos, e ele que tem aqui entre estudo. João Mafka tem ninguém, isto, eles são os isolados. Eles se conversam. Bom, eles se comem uma vez. Eles se comem. Ok. Está bom. A mim vai, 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 vai 40 dias de simola de, na Saliquenha. Uhum. A mim cristão, a mim que é muçulmano. E bom para o baile, para o que tu mandingas na papela. E bom para o baile, para o que tu mandingas na papela. Uma dos isso que tem 65% da população de Guiné-Bissau, que tudo muçulmano. Ele é o próximo presidente da República de Guiné-Bissau. Quem é que tem problema aí por mim? Se ganha. Se ganha, e se ganha, e nem toma palácio. E tem que ir palácio, a gente está comparando. É difícil. A mim conta voz, um conta voz, um conta voz. Um põe uma russiça, um conta voz sabia de quê? E sabia de quem? Um conta voz ele. Uhum. Se quer ver aquilo alguém. Uhum. Isso qualquer não conseguia se for na Ecaule. Estava a receber isso com. De uma maneira que não está trata a gente. Não dá-se isso com o caminho aberto. Manca se como e é escolar de pecador que não lida com aquele. Não é que nada, você vê. Na vida eu tenho que imaginar com a cabeça na parede. So once again, senhor presidente, thank you very much indeed. Uma vez mais, senhor presidente, muito obrigada. We have a tradition here. When we like the guests, all the ladies of Guinea-Bissau say to come and present an honor. This is the invalid. And yeah, I think it's international, no? Yeah. Who is that?